Vou falar agora de São João da Serra, que seguiu a tradição aí dos festejos de São João Batista com corrida de cavalo. Teve novena, teve missa, teve sorteio de prêmios, teve show musical. Olha, uma festa que animou a população da cidade. Você está vendo aí as imagens da belíssima cidade de São João da Serra, no norte do estado? Olha a turma aí competindo no cavalo. Uma corajosa, mantendo aí a tradição. A população está festejando ainda o maior projeto de mobilidade urbana que foi desenvolvido na cidade com um asfalto em vários bairros. Eu vou trazer detalhes aqui no Jornal do Piauí, com a ajuda de João Bandeira. São João da Serra fica distante 128 quilômetros de Teresina. Tem uma população de aproximadamente 7 mil moradores, que nos últimos anos tem recebido uma mudança importante na mobilidade urbana em bairros da cidade que não tinham serviço. Era péssimo, porque era no caçamento, né? Mas agora tá bom, porque tá todo assaltado, tá bom. Tá Você acha que valorizou mais ainda o bairro? Rapaz, valorizou, aqui ficou bom demais. Em São João da Serra, as tradições culturais e religiosas, como as corridas de cavalos dos festejos de São João Batista, são mantidas pela comunidade, com apoio da prefeitura e ampla participação de competidores de toda a região. São quatro pares, ao todo, na faixa dos 30 cavalos que correm. Né? 30 inscritos? 30 inscritos. Vaqueiros e jóqueis só aqui de São João da Serra? Não, das cidades vizinhas, né? Altongá, Beneditino, eles estão tudo aqui no meio de nós aqui, o pessoal aí. Para os cavalos é R$ 6.000, né? 1.500 para cada categoria. Se não tiver a corrida de cavalo, o festejo, não existe o festejo. O tradicional show de prêmios com renda revertida às obras sociais da igreja local foi novamente realizado nos festejos de São João Batista, movimentando toda a população. E na parte religiosa noturna, as novenas em homenagem ao santo levaram centenas de fiéis às celebrações. As novenas de São João Batista, aqui em São João da Serra, são também uma espécie de encontro de filhos da terra que moram fora e que anualmente, durante o período do novenário, se encontram aqui na cidade para agradecer por graças alcançadas junto ao santo. Paulina e Lídia são de São João da Serra e moram fora da cidade. Cada uma tem graças alcançadas e agradecimentos feitos durante os festejos de São João Batista. Meu filho teve um grave acidente e ele deu uma hemorragia interna. E o médico disse que tinha tudo para você precisar operar ele, a cabeça. E eu me apeguei com São João Batista, que se meu filho ficasse bom sem ser operado da cabeça, eu sempre, quando pudesse, vinha às missas no festejo. A graça da gente ter evoluído na vida, né? Ter saído daqui assim, e a gente sempre tá aqui de volta, tá vivo, né? A minha mãe mora aqui, minha família quase toda. E a gente acha que a gente, através de São João Batista, a gente também sempre foi e voltou, e ele sempre com vida e saúde, né? Graças a Deus, tem sido uma bênção para todos nós. Tivemos um maior número de participação, até de renda, para a nossa missão aqui da Igreja de São João Batista. É uma graça, porque o que conta mesmo é a espiritualidade, o número de pessoas participando da nossa festa. Hoje foi um grande êxito ao encerramento do novenário com os nossos vaqueiros nas ruas, com o maior número da história do nosso município. Para o prefeito de São João da Serra, os festejos de São João Batista significa um momento de agradecimento pelas conquistas da gestão. Sim, de agradecimento, ser muito grato, a palavra é gratidão a Deus. Estamos aqui no último festejo da nossa gestão, que é agora 23 de junho, último dia de festa, última noite. E não poderia aproveitar a oportunidade de agradecer esse povo de São João da Serra, que nos confiou de nos dar o terceiro mandato, honrado com muito orgulho, com muita fé e trabalho e desenvolvendo São João da Serra. São João da Serra sabe o quanto nós trabalhamos na área da saúde, na área do investimento, da infraestrutura, muito asfalto, ações de governo. Mas é assim, agora nós estamos com muita pavimentação paralelepípeda, passagem molhada, estrada, recuperando todas as estradas do município com recurso próprio. E eu sou muito feliz de ser representante do município, da Assembleia Legislativa, construindo aqui ao lado do João Manu uma parceria saudável, correta, transparente, que tem feito o município avançar. Recentemente, aqui nós viabilizamos o maior volume de recursos em toda a história de mobilidade urbana dessa cidade, mais de 3 milhões de reais investido em asfaltamento urbano, associado a outras ações em parceria com o governo do estado, construção do estádio municipal, passagens molhadas, recuperação de estradas vicinais. Obras importantes que fazem o município avançar, e não é à toa que a gestão é muito bem avaliada, aprovação acima de 80% perante a opinião pública.
A entrega de prêmios aos vencedores das corridas de cavalos e outras atividades esportivas também esteve na pauta da programação dos festejos, que contou também com shows musicais na programação cultural, animando os presentes ao evento durante os dias de comemorações. Parabéns, é a cidade de São João da Serra. Um abraço a todos vocês. Muito obrigado pela audiência. Parabéns pelo movimento que vocês fazem nessa cidade. Parabéns a vocês que receberam também as novas obras aí.